Olá, tudo bem? Está começando mais um programa Painel Político. E o nosso convidado é o Wagner Moreira. O Wagner já esteve aqui conosco. O Wagner é advogado, é escritor, entre folhenses, que estava morando em Sabará, inclusive dirigiu a Câmara Municipal de Sabará e agora está conosco de novo entre folhas. É isso mesmo, Wagner? É, agora estou passando uma temporada em Entre Folhas, né? Dirigindo agora só carro. Dirigi a Câmara durante uns 2 anos, né? E depois eu disputei uma eleição para o Executivo, mas não compensou, não. Eu fiquei só nos bastidores. Fala aí, executivo, como é que você está vendo esse panorama político, né, que já começamos, inclusive, a viver, né? O que que é? O que que você vislumbra nisso aí? É, eu hoje, hoje antes de vir para cá, eu li um comentário interessante lá na rede social. Dizia assim, o cara faz a coisa e depois fica pedindo a gente para torcer a favor ou pedir para Deus ajudar, né? Vejo com muita preocupação essa situação que nos espera, porque quem já passou pelo que a gente já passou durante 20 anos, vendo o que acontecia, que aconteceu nesse Brasil. E as expectativas que a gente está tendo aí não são muito promissoras, não. Não são promissoras, não. Essa história de perseguir pessoas pela cor da pele, pela opção política, é um negócio complicado. Mas, Complicado. Wagner, onde erramos ou errou? Porque é uma eleição legítima, né? Então, quem elegeu tem uma sustentação popular. Como é que discute, conversa isso? Acho que a culpa é nossa. A culpa é mesmo nossa. No momento em que nós esquecemos de conversar com a população sobre o que aconteceu no país durante nos últimos 50 anos, à medida em que nós deixamos de mostrar para a sociedade o que estava acontecendo nesse país, o que podia vir a acontecer, nós abrimos espaço para que surgissem aí essas propostas messiânicas e milagrosas, coisas que a gente sabe que não tem sustentação, entendeu? A gente vê com muita preocupação, porque veja bem, nós que conhecemos a história de Cuba, a história da própria Venezuela, é muito complicado a gente falar isso hoje, sabe? Mas não se entende uma pressão violentíssima que esses países recebem e os governos continuam lá, a situação continua mantida como sustentação do povo, você entendeu? Agora, eu vejo o Brasil assim. Nós ainda fazemos eleições no Brasil 30 anos depois de uma Constituição chamada de cidadã pelo Ulisses Guimarães. E o povo ainda vota esperando que o prefeito vai dar um emprego na prefeitura, que o governador vai dar um emprego no estado. Quando a gente sabe que a Constituição reza, a Constituição prevê desde 1988 que você só entra no serviço público através de concurso. E o cara não sabe disso. O cara não sabe disso. Ele acha que vai chegar, que o povo, que o sujeito vai se eleger e vai resolver essas questões. Da mesma forma que votaram agora, legitimamente, achando que uma série de situações vão ser alteradas no Brasil, no sistema jurídico brasileiro, através de vontade. E não é. A gente sabe muito bem que essa relação de forças aí depende de uma série de circunstâncias, depende de uma série de instituições. O presidente não chega lá e não muda toda uma situação. Porque ele quer, ele tem que negociar, ele tem que entender que existe um mecanismo que não é um mecanismo muito simples de se desenvolver. Eu acho que é aí que está o problema. Falta de conhecimento da situação que a gente vive nela. Eu vi um comentarista de economia falando
essa semana a respeito da situação que nos acomete. E hoje é lugar comum. Todas as pessoas que vão discutir Brasil apelam para a questão da corrupção. E ele foi enfático ao afirmar, e eu também acredito nisso, e venho dizendo isso há algum tempo, o problema do Brasil não está na corrupção. A corrupção existiu a vida inteira, vai existir, ela existe no Brasil, existe fora do Brasil, ela existe na Bíblia, ela existe no direito, ela em qualquer lugar. Você não acaba com a corrupção, você combate a corrupção. Agora, esse economista fala uma coisa muito séria. O problema nosso é o problema da desigualdade social. E não é a corrupção que faz a desigualdade social, o que faz a desigualdade social é que faz a corrupção. Aí que está o grande problema. Vai entender isso, né? Mas eu estava vendo hoje o jornal O Tempo, trouxe uma entrevista do José Dirceu e ele dizia o seguinte, que esse governo que se inicia, ele não vai ser um governo curto, ele vai ser duradouro porque ele tem uma sustentabilidade, ele tem uma base. Base popular. Você concorda com isso? Eu chego a pensar que o Zé Dirceu tá vendo alguma coisa que eu não vi ainda. Eu vi essa fala dele e ele vai além que ele diz o seguinte, né, que faltou, que a esquerda se afastou do povo e dos movimentos sociais. Isso é uma verdade. Agora, essa questão da sustentação popular, eu acho que ela, não, ela pode ajudar, como eu disse agora mesmo, que ela não nos ajudou, que nós não fizemos com que ela emergisse. Mas, pelo que a gente está vendo aí, nós estamos com um grande apoio de sociedade, mas com um comandante que não está sabendo o rumo como que ele vai tomar. Até agora foi um vai, não vai, vai e volta, não sabe quem vai ser, ou não sabe o que vai ser, e a coisa está muito complicada, muito nebulosa. Interessante. Diante dessa indecisão do presidente eleito, que ele, como o Fernando Henrique disse, que ele também não sabe nem o que ele quer, né? Você não acha que é necessário que a gente tenha um pouco de cautela, esperar o que vai ser definido? Porque uma hora tem Ministério do Trabalho, não tem, outra hora então, tem. E aí, eu acho, você não acha que é preciso dar tempo? É preciso, sim. Ainda é muito cedo para a gente afirmar qualquer coisa. É muito cedo para a gente fazer prognósticos, né? O forte mesmo da situação, ou seja, o nogórdio desse tudo aí, né? Ainda não apareceu. Isso vai começar a acontecer a partir do dia 1º de janeiro, né? Lá para o meio do ano, alguma coisa assim. É que nós vamos ver as consequências de tudo isso. Porque eu vejo que criou-se uma expectativa muito grande dentro da sociedade com relação a certas questões. Que eu não sei até que ponto que isso vai chegar. Tem outro detalhe interessante, que uma grande parte desse eleitorado que votou, não votou porque acreditava naquilo, votou porque não queria votar no PT. Isso é grave, não é? Isso é grave, tipo assim, vou votar porque não me interessa o que vai acontecer lá, eu quero é tirar o Zé de tal. Mas aí fica uma dúvida também, porque todas as pesquisas apontavam o Lula. O Lula é maior do que o PT? Ainda é, eu acho que o Lula ainda é maior do que o PT. O Lula teve que... Na minha visão, até de técnico do direito, né, eu acompanhei mais ou menos de perto, não de perto, porque a gente não conhece o processo com a profundidade que devia, mas pelo que a gente acompanhou, pelo que a gente viu e pelo resultado de tudo aí, no frigir dos ovos, houve um distanciamento assim, muito grande do real para o que está acontecendo, né? Então fica evidente, quase que evidente, que houve uma
uma intenção de tirar o Lula porque ele é maior do que o PT. E talvez tenha sido esse o erro do PT, né? E esqueceu de pensar que o Lula ia passar um dia, né? Não preparou alguém para ocupar o espaço. Em política não existe espaço vago, né? Se vagou, alguém vem e ocupa. Isso é inevitável, isso não tem como ser diferente. E a esquerda, de uma maneira geral, ficou nessa situação. E a esquerda tem um detalhe ainda, né? Eu não vou dizer que ela chega a ser aquilo que dizia o outro Lara Rezende, de ser solidária só no câncer, mas a esquerda sempre briga. É, mas é interessante, você sempre ouve falar as esquerdas. As esquerdas. Mas você nunca ouviu falar a esquerda, e nem as direitas, né? É. Mas apesar que tem, né? A direita ficou escondida durante muito tempo aí também. É. Outra questão interessante é o seguinte: há quem diga, né, que se fosse o Ciro, venceria a eleição. Você acha que faltou, sede de poder do PT? Como é que é isso? Não, esse si aí é muito relativo. Esse se minha mãe não tivesse morrido, ela estava viva. A gente já dizia isso quando era menino, né? É muito complicado dizer isso, porque por que não passou para o segundo turno? Se ele seria... E outro caso, ficou uma situação assim muito... complicada você falar isso hoje, né? Eu não entendo dessa forma. Não entendo. Professor Wagner, hoje nós temos uma Constituição, né, chamada pelo saudoso Ulisses Guimarães, cidadã, e realmente é uma Constituição cidadã. É. Né? Os governantes é que têm desrespeitado, né? Vilipendiado a nossa Constituição ao máximo. Pois bem, você acha que nós temos hoje instituições, né, temos um Supremo capaz de fazer cumprir essa Constituição e que os direitos conquistados, aqueles direitos fundamentais, direito principalmente da liberdade de expressão, né, você acha que esses direitos possam vir ser atingidos? A nossa Constituição é uma Constituição, inclusive, bem avançada com relação a direitos, não é? É uma Constituição que a gente precisava de trabalhar mais em cima dela. Os nossos administradores, o nosso pessoal da política, o pessoal que trabalha com a Constituição, tal, penso eu que não conseguiram alcançar o potencial dessa carta. Eu espero que o nosso Supremo, nesse quartel de data aí, a partir do ano que vem, trabalhe mais, porque até agora que nós ficamos numa dúvida se o que o Supremo queria. Não é? Tem uma questão que vai voltar lá no Lula de novo, a questão do cumprimento de pena após uma decisão de segunda instância. A gente que conhece o direito constitucional sabe que isso aí não é desse jeito. Isso aí qualquer criança de ensino fundamental que lê aquele dispositivo constitucional e que vai lá no Código de Processo e vê a transcrição ipsis literis do dispositivo, lá é claro, só depois do trânsito julgado. Trânsito julgado depois que você superou todas as instâncias. Não é na segunda instância. E o direito não é o que a sociedade está dizendo. Eu costumo dizer que quando as pessoas batem no peito e falam é democracia, eu vi muito isso, é democracia, maioria que manda, mas tem regras. Para a maioria mandar, ela tem que cumprir regras, ela tem que ter... Ela tem uma normatividade, uma normativa ali que ela tem que seguir. Você entendeu? Agora... O que me deixa muito apreensivo, e nós temos que esperar acontecer, a coisa começar a acontecer, o novo governo assumir, mas o que me preocupa é porque a gente começa a assistir uma pressão muito grande sobre professores,
sobre a mídia, não é? Nós já tivemos caso aí de entrevista coletiva e alguns órgãos de imprensa serem impedidos de participar. Foi sintomático aquela atitude do Tribunal Eleitoral, logo no período eleitoral, de sair invadindo universidades, coisa que nem no regime democrático, regime militar aconteceu. O que nós estamos vendo agora na tal da escola sem partido, que para mim é uma loucura aquilo, é uma idiotice muito grande, porque você não está querendo criar uma escola sem partido, é uma escola com partido. E é até interessante que o MEC autorizou agora a criação de uma universidade, uma escola gerida por um partido político, que é o Partido da Igreja Universal. Então eu fico preocupado porque começa ali com o professor, daqui a pouco vai para cima dos artistas, a classe artística é sempre vitimada disso, né? Depois nós vamos para a imprensa. Por quê? A imprensa calada, ninguém fica sabendo o que está acontecendo por trás. Não quero crer que a gente vá ter que ficar lendo receita de bolo nos periódicos aí, né? Mas eu quero crer também, por outro lado, que o nosso judiciário, principalmente, tome uma medida mais enérgica. Eu já tenho sentido uma certa preocupação, sabe? A algumas manifestações de alguns ministros com relação a minorias, com relação à própria liberdade de imprensa, tem vazado por aí. Eu creio que, como diz aí um jornalista da mídia tradicional, o Supremo Tribunal Federal vai ter muito trabalho nesses próximos 4 anos. Wagner, você acha que houve uma mudança, uma renovação no Congresso? Houve, sim. Houve uma mudança. Só que uma mudança, no meu sentir, uma mudança que não trouxe áreas de progresso, de avanço. Nós tivemos uma retrocessão nisso aí, sabe? Em matéria de conservadorismo, de critério, de princípios mais retrógrados. Acho que o Brasil deu um passo meio no escuro aí, você entendeu? Eu tenho sentido que uma das questões que vai dificultar talvez um pouco o governo, o próximo governo, são os próprios candidatos que eles elegeram, entendeu? São pessoas que não têm que política, Salatiel, a gente que vive isso aí há muitos anos, pensa que política não é aquilo, eu quero fazer, eu vou fazer, eu vou chegar e vou resolver. Tem uma escala nisso aí, você tem que estudar, você tem que conhecer o mecanismo, sabe o que é. E o que entrou de gente aí que virou político depois do 2013, né? Aqueles movimentos de 2013 lá, virou político. A quantidade de que eram a política. Eu sou a política, nós não temos partido e que virou deputado. Vai chegar lá, eu quero é assim. Nós tivemos isso nas câmaras de vereadores. Eu falei isso uma vez. Eu fui eleito vereador e falei assim, enquanto não acontecer isso, não vai ser. Falei, não é assim. Você chega lá, não é desse jeito. Sua opinião, qual foi a importância... isso contribuiu para alguma coisa as redes sociais nessas eleições? Eu falo que um dos grandes problemas que a esquerda teve foi de não descobrir as redes sociais há muito tempo, sabe? Eu ficava vendo isso, vim falando isso há muito tempo, a gente se comunicando pela internet e o pessoal da esquerda, vamos fazer uma reunião sexta-feira para discutir a cor que nós vamos colocar na bandeira. Poxa, vamos falar pela internet, caramba. Né? Hoje você não usa mais uma reuniãozinha para discutir. Não funciona. Hoje é aquela história. Eu estive até pensando essa semana. Uma eleição municipal, que é uma eleição paroquial, que a gente chama, né? Você vai de casa em casa
Eu trabalhei na assessoria da Câmara e da Prefeitura de Raposa. Raposa é um município, quando eu estava por lá, tinha uma faixa aí de 18 mil habitantes, 18 para 20 mil habitantes. E o prefeito, quando ele era prefeito, ele ia de casa em casa, assim, conversava direto com o eleitor e ainda falava assim, fomos de casa em casa. Na internet você faz isso. Você conversa com o seu eleitor diretamente. Não é? Estou vendo aí umas resistências da grande mídia. E, de certa forma, ele tem um pouco de razão, por causa até da segurança que você tem com um grande veículo de imprensa. Mas a rede social, ela tem a sua maneira de funcionar. Ela influenciou nessa eleição. Né? Você vê que nós tivemos uma greve de caminhoneiros aí, que foi praticamente convocada pela rede social. Você convoca a manifestação pela rede social. Né? Então, é uma coisa que veio para ficar. Tem como fugir. Se a gente quiser se adequar a isso, a gente tem que procurar entender o que é a rede social. É. Wagner, vamos falar um pouquinho do Wagner escritor. Eu fui aqui presenteado, né, duas obras do Wagner. O que se trata isso, Wagner? Esse livro, Olha para Você Ver, é um projeto que foi desenvolvido pelo Elias, é esse aí, é o Instituto Aviva, é um amigo nosso aqui, ele é de Entre Folhas e mora lá em Belo Horizonte. Eu tenho o Instituto Aviva, que tem um trabalho cultural muito grande. Fizeram um trabalho de levantamento fotográfico na região do Jequitinhonha e, em conversa com a gente, ele disponibilizou as fotos dele e da equipe dele, disponibilizou as fotos dele na rede social, a rede social presente aí. Disponibilizou essas fotos na rede social e quem quis escreveu alguma coisa sobre determinada foto. Depois ele fez uma seleção dos textos e fez a edição desse livro. Ficou uma obra muito bonita, você vai perceber aí, as fotos muito bonitas e textos também bem trabalhados. Nós temos autores aí inéditos, entendeu? Nós descobrimos nesse projeto. Tem pessoal de Caratinga, tem de de Baixo Alegre, tem de Folhas. Meu pai está aí, tem um texto do meu pai aí nesse texto. Tá. Meu pai está com 92 anos. Tem um pessoal aqui de Caratinga também, que mora fora daqui, você entendeu? E esse aí é o meu primeiro livro, né? A capa aí é do Paulo Vieira. Esse é o meu primeiro livro, Fala Filho da Mãe. É um livro de poesia e alguns contos curtos. Eu escrevo uns contos tipo crônicas, assim, entendeu? Não chega a ser aqueles contos compridão, não, porque eu não gosto de coisa muito. Eu gosto da coisa mais concisa. Então me aventurei a lançar esse primeiro livro. Tem um outro aí que tá rodando por aí, que é o Bichinho à Toa, que tem a participação do Camilinho na capa e do Edra. Numa caricatura. Tem um outro que está no prelo, que é o Intruso no Quintal, que está mais ou menos na mesma linha. E a gente vai levando isso, né? Eu fiquei um pouco assim, meio distante, até deixei de escrever um pouco, deixei assim, me acomodei um pouco, né? Porque a gente não vive de literatura, né? Infelizmente. Essa semana uma amiga me perguntou, eu falei com ela, acho que ela está achando que vai escrever um livro e vai vender livro igual Paulo Coelho. Mas não é bem assim. Né? A gente dá muito livro para os outros, mas eu tenho tentado retomar, e para escrever você tem que ler, né? Se você não lê, você não escreve. E eu tenho tentado retomar isso, que agora lá em Entre Folhas, a gente tem que fazer alguma coisa. Nem que seja nessa área, né? Mas isso é mais para despejar o sentimento, para extravasar aquilo que a gente traz dentro da gente. A história da gente, a infância da gente, né? Os sabores, os prazeres da gente, a gente joga no livro. Wagner,
Infelizmente, chegou o final. Acabou o tempo, né? Acabou o nosso tempo, mas é um prazer falar com você. É um grande entrefolhense, um grande brasileiro. Muito obrigado pela sua presença aqui. Foi muito esclarecedora. Você é um cara, como diz lá o Barak, né? Você é o cara. Muito obrigado. Eu que agradeço. E a você, telespectador, o nosso abraço e até o nosso próximo programa, Painel Político.